que vi ser de vice frappier Camario que já viso frappier Galocho. Guerreiro no Pope Pierre pelo chega seu que já avisou até vou vitar. Que já avisou, até vou vir lhe dar, por vou dizer que a vida toca, se que te dou, que já se liou a pena.